Fala galera, como é que tá? Eu falo aqui mais uma vez, sejam bem-vindos a mais um episódio de Bakugan The Battle Bros aqui no canal. E hoje estaremos começando o torneio em Subterra, que é o torneio de batalhas totais. É o torneio de lutadores valentes, hã? Vamos lá! Espero que Dan esté bien. Oye, tú y tu Bakugan sorprendisteis a Dan y derrotasteis a Drago. De eso nada, Leónidas y yo no haríamos algo así. ¿Ah, sí? Me han dicho lo feroz que es tu Bakugan en las batallas. Si no fue Leónidas, ¿quién pudo ser, Debo admitir que Leónidas levanta sospechas. Y ninguno de los Bakugan con los que he hablado lo conoce. Espera, si eso es así... Quizá no sea de Destroya. ¡Qué intriga! ¿A quién le importa de dónde sea? Leónidas es mi compañero. No puede haber hecho nada malo. Confío en él. ¿Tú? ¿Tú confías en mí? Por supuesto. Luchamos limpio. Sé que nunca harías eso. Y un día, los demás también lo sabrán. Ya veremos. Caerás humillado en el próximo torneo, chaval. Peraí, vai ser assim mesmo? Tu simplesmente me aponta o dedo pra mim e pro Bakugan. Aí tu simplesmente dá as costas e vai embora? Mas que treta mais desnecessária, hein? A Julia só tá nervosinha porque... O Dan foi humilhado e... Ela não gostou muito, já gosta dele, então... Até de tu achar o culpado. Claro, ficar apontando o dedo para a primeira pessoa que ela achar que é, não é muito justo também, não é? Enfim, vamos ver quem será o nosso próximo rival. Ou melhor, rivais. Opa, Billy, que vantagem de campo. O que é que tu vai fazer com o Ventus aqui em Subterra? Ventus tem desvantagem aqui e o cara entra aqui com desvantagem. Você é muito inteligente, né, Shuji? Ok, Akira já tem mais vantagem, mas mesmo assim não vai ter muita vantagem contra o Billy, não. No máximo ele vai ter vantagem contra o próprio irmão. Ok, o baralho que a gente vai estar usando vai ser esse daqui. Eu já havia apresentado ele anteriormente, porém com algumas modificações. Muito bem, vamos de jogo. ¡Venceremos! ¡Vale! ¡Luchemos! Voy a darte la del pulpo. No tienes ninguna posibilidad. ¡Aceptaré tu desafío! ¡Inicio de la partida! ¡Cierto! Voy a dejar casi distinguir aquí. Já faz algum tempo que eu não jogo nesse campo aqui. Ele tem uma temática meio que egípcia, né? Enfim, vou deixar... Nossa, eu tinha que ver como é que esse campo é meio zoado. Vou ficar aqui mesmo. Agora... Vou tentar acertar aquele ali. Tem vai ao Leônidas. Bakugan, a luchar! Eita. Eita, eita, não, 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 não. Sai, pô. Aí eu movi disso aqui, é traiçoeira. Agora que eu paro pra pensar, tem itens aqui por trás, porém é bem traiçoeiro por causa
Ai, não. Ufa! É traseiro demais por causa daquela caixeira de areia. E aí, dessa vez foi melhor. Agora vamos ver. Eu vou tentar cair na carta vermelha, que é a carta do Billy. Bakugan, acción! Tá de boa. Acción! Turno de... Eu vou usar o Leônidas como invasor de cards. Aí os outros eu vou lançar quando tiver com... o evento especial disponível. Ele vai pra ir peitar o Akira? Turno de CPU 3. O que você vai fazer, ô Chuji? Bakugan, a lutar! Pra variar. Que chiste! Turno de CPU 4. Vamos lá, Akira. Sério? Que ha sido eso? Turno de jugador. A galera aqui não tá muito empolgada não. Vamos aproveitar da vantagem de campo então. Bakugan a luchar! Dessa vez não vamos dar uma volta tão grande. Espejo. Eu nunca consigo fazer esse movimento certo. Vou tentar ele mesmo, porque não quero ficar perdendo muito tempo assim. Bakugan, acción! Quase que não foi. Acción! Mudança de sorte. O Bakugan com menos cartas recebe mais 100. Mas como é início da batalha, então não há nenhuma vantagem aqui. Ativar carta de habilidades. Ele ainda acha que pode me vencer em uma batalha de potência. Vai estar todo mundo do lado dele, é claro. Desista, você não pode me derrotar. Por mais ajuda que você tenha. Ha! E agora eu vou começar a saltar os resultados. Bakugan, ação! Sério, Billy? Ação!
feito, tanto faz aqui. Ah, não! Agora que eu vi! Ativar carta de habilidades. Ele tá com assim é a vida. Ativar carta de habilidades. Ok, agora eu já fiquei com mais medo. Ativar carta de habilidades. Porque a situação aqui pode ser braba. Batalha! Aquele item vai destruir minhas possibilidades. Ou não. Isso poderia ter sido perigoso, mas me ajudou mais do que me atrapalhou. É, a baforada de gelo ainda está em forma. Vê se acerta uma aí, vai, Shude. Que chiste. O que ele está fazendo dentro de torneio? Que ha sido isso? Turno de jogador. O que esse pessoal está fazendo aqui, hein? Só eu e o Billy estão fazendo as coisas? Ai, o Raul! Essa habilidade me permite ganhar pontos só por me mover. Eita, ainda não. É aquele clássico tipo de situação onde você só quer ficar enrolando no campo. Vou pegar um combustível porque. Que aqui mesmo, porém, eu continuo perdendo a bodega da carta. Eu não vou me arriscar a pegar aquela, mas de jeito maneiro. Continua aumentando. Ok, chegou em 500. A contagem para. Ok, vamos parar logo em uma carta antes que eu perca tudo aquilo que eu consegui. Bakugan Action! Action! E aí? Quem que vai empeitar? Bakugan Action! Action! Turno de CPU 3. Ele vai tentar peitar ele? Não, ele nem vai acertar a carta. O que tu tá fazendo aqui, rapaz? Vai treinar! Mas vocês são ruins, hein? Fala sério, mas vocês são ruins.
E no final, eu só enfrentei o Bakugan do Billy. Bakugan, a lutar. Quero nem saber. Bakugan, ação! Ataque de esfera. Um pouquinho de vantagem para ele. Oh oh. Agora que eu vi. Cartas de ouro e ele ainda tá com essa porcaria de item de novo. Vou usar tudo que eu tenho e esperar vencer. Batalha de espada nível 2. A luta aqui foi eu versus Billy. Nem vi os outros fazer nada. Batalha! Ah, vai começar. Epa! É a minha sorte que esse item não tá me fazendo mal. Vai lá, garras glaciais! É isso aí, pessoal. Venci o Billy. Hã? Quê? Tinha mais gente lutando? Ah, eu nem sabia. Ok. Julio, Chun-Li e Klaus. É a primeira aparição dele aqui, hã? Klaus é bem estiloso. Ele também usa a estratégia que eu gosto de usar, de usar para coisas diferentes. Porém, não é o caso aqui, hã? Ok, vamos lá. ¡Venceremos! ¡Vamos a luchar! ¿Tienes miedo? Esto es un duelo. ¿Estás listo? Inicio de la partida. Ok. Agora o caldo vai engrossar. Vou deixar de novo aqui a carta do Sting Lash. Ninguém aqui tem vantagem e desvantagens. Carta de início colocada. Ok, vamos continuar no mesmo naipe. Bakugan a luchar. Isso aqui é legal. A possibilidade de roubar os itens do meu adversário. Eita. Saiu. Eu sempre estudo essa carta, cara. Não sei o que isso acontece. Viu? Agora eu vou cair na carta do Klaus. É essa aqui, né? Bakugan, ação! Ação! Turno de CPU 2. Que os primeiros lançamentos eu vou deixar, porém os últimos eu vou skipar. Bakugan, a lutar! Tenta clear. Really?
imposible. Turno de CPU 3. Será que a Chun-Li vai fazer algo bom? É um Falcone, se eu tô bem lembrado das marcas. É um Falcone. Turno de CPU 4. E aí, o que, que o Cloud vai fazer? Carta de início colocada. Bakugan, a lutar. Fear Reaper. Bakugan, acción. Acción. Turno del jugador 1. Ok, ainda não. Eu vou fazer o seguinte, eu vou jogar o Shiglash logo agora, poder mandar o Falcone na próxima rodada com o Golpe Pyro. Ok, vamos ficar parando de brincar de King Kong, já tá ficando chato, né? É. Mas pelo menos uma dessas cartinhas tem que pegar, né? Bloqueio. Ok, isso pode ajudar. Bakugan, ação! Ação! Turno de CPU 2. Ok, pulando os lançamentos. Bakugan, ação! Pô, vai me peitar mesmo? Ação! Acabei errando a carta. Mas pelo menos ainda tem a vantagem. Ah, e dropou. Vai, vai ficar todo mundo do lado dele, porque ele é o mais forte. Não é porque eu sou mais forte. Porém, não estou preocupado. E é isso aí. Chun-Li, mostra o que pode fazer. Nossa, a galera tá afim de apanhar. Ação. Caiu justamente na carta do Serenoide. Ok, estou ganhando ainda mais vantagem. Ativar carta de habilidades. Acho melhor providenciar minha vantagem.
Listo? Todos contra mim? Batalha! Percebo que aparece mais símbolo dela e menos do meu. Ou será que essa impressão minha? Ah. Meu controle me trola às vezes, sabe? Mas, de toda forma, foi suficiente. Vaporada de gelo! E agora, pra ficar bonito, eu quero derrotar um Bakugan do Klaus. Turno de CPU 4. Ok, do Klaus eu vou fazer questão de dar uma olhada. Carta de Nietzsche colocada. Porque eu quero ver se consigo manipular o Bakugan dele. Supongo que é mi turno. Doble acción. Todo mío. Filho da mãe. Turno de jugador 1. O maluco é brabo. Ah, queria derrotar o Bakugan dele. Não é justo. Ah, sinto muito, Chun-Li, porém, eu tenho que acabar com isso. Passei vazado. Bem, aproveitar o impulso aqui, né? Aproveitar pra pegar alguns itens. Não vai ser realmente necessário, mas... Bem, como eu pretendo cair numa caixa que já tem um Bakugan nela, então bater é inútil. Se você for batalhar contra o Bakugan, a única carta que vai servir pra você é o espelho. Que vai confundir os próprios jogadores. Só isso. Esse terremoto faz com que todos os Bakugans do campo percam 100. Aquela jogada do Klaus foi um tanto desnecessária. Porém até que foi bonita, vai. É uma pena que eu não consegui enfrentar esse herói. Teria sido legal. Ah, não deu ou não deu? Fazer o quê? Abrir carta início. Eita. Quem tem menos cartas ganha 200. Ok, agora ele me pegou. Mas eu não estou nervoso. Batalha de potência nível 2. Listo? Eu tenho a vantagem aqui. Opa! Quando aparecer o símbolo de parado, o símbolo de parado não perde ponto. É isso aí. Ah, sim! Não lembra muito um espirro? Habilidades são la bomba! Infelizmente não consegui derrotar um Bakugan do Klaus, mas eu ainda posso enfrentá-lo no parque, então tá de boa. Ok, no próximo episódio vai ser Runo, Marucho, que se deu no canto de apanhar, e a Julie vai fazer a sua entrada. Considero que ela vai ser extremamente complicada, porque o Goren, que é o Bakugan mestre dela, é um Bakugan extremamente bruto, muito forte em defesa e em ataque. Então realmente não gostaria de subestimá-lo.
Enfim, pessoal, com isso eu vou dar um vídeo por aqui. Não aconteceu nada de muito impressionante, mas pelo menos foi legal. Caso tenha gostado, não deixe aqui like para você mesmo continuar com mais vídeos de Bakugan aqui no canal. Caso não seja inscrito, não deixe de se inscrever e juntar o clã ZRX. Encontrar estão aí para qualquer coisa que quiserem comentar. Muito obrigado mesmo por assistirem. Falou e até a próxima. Fui.